5 mil pés. Falta 2 mil pés aí pra gente fazer a aproximação. Então vamos lá, landing. Checklist, landing gear. Não tá down, auto brakes. Vou colocar em low speed brakes. Armado. Slats. Estendidos. Anti-skid. Tá on. Spoiler armado. Três mil pés, flaps 15. Colocar aqui 1.000 pés. Gear down.
Tudo bem. Estamos no solo aí às 10h20. Vamos recolher flaps e slats. Temperatura dos freios. Parking brake 7. Vou acionar a APU. Cortar o motor número 1 primeiro. Motores cortados 7,4 remanescente de combustível. Pressurização zero. Cortou aos 10, 2, 4. E é isso aí. Primeiro voo realizado aqui no X-Plane 12 com o A300.